sucesso do inesquecível Duke Ellington, Satin Doll. Lindo, vamos lá? Grandes momentos musicais com Ed Costa.
Ed Costa Show. As músicas que mais marcam seus grandes momentos. Você pode ter a música Ed Costa em seu evento. Orquestra Show, grupos musicais, bailarinos, violinos, cantores, músicos itinerantes e muito mais. Para mais informações, acesse o site www.edcosta.com.br. E-mail edcosta@edcosta.com.br. Telefone WhatsApp São Paulo 11 99460-4111. Atendemos em todo o Brasil e exterior. Aguardamos seu contato. Ed Costa Show, ligue. Operadora 11 99460-4111. Agora você pode ter em seus eventos a grande orquestra Ed Costa, com as músicas que marcaram a sua vida e sucessos atuais. Temos também grupos musicais de menor formação e muito mais. Grande orquestra Ed Costa. Vendas de CDs, DVDs e shows no Brasil e no exterior. Ligue 0 operadora 11 3051-2120 ou acesse www.edcosta.com.br. Grande orquestra Ed Costa.